Alô, amores, bom dia, bem-vindos a mais um vlog aqui no canal. Começamos então com um bocadinho da minha manhã de segunda-feira. Neste momento é perto de meio-dia, eu ainda vou trabalhar ali um bocadinho, enquanto mais ou menos meio-dia vou fazer o arroz para o almoço. A carne está a fazer, vocês também já puderam ver nestas imagens, né? Mas então vou agora trabalhar, porque agora estive a tratar de outras coisas. Hoje estou-me bastante para pé, esqueçam. Estava mesmo cansada. Depois estava aquele tempo assim, não estava a chover, mas estava aquele tempo escuro, estava bem lá fora. Então ainda puxa mais para ficar na cama. Mas pronto, então, coisas. Ontem eu não gravei vlog. Eu gravo vlog todos os dias, né, amor? Mas fiz algumas coisinhas. Fiz o pão que vocês viram de manhã para o pequeno almoço. É um tipo de pão de água. Enfim, tem um bocadinho mais de percentagem de água que os pães que eu faço habitualmente. E é feito um bocadinho diferente, mas foi feito no fogão de lenha, porque eu levei para. Fiz nos meus avós. Na cozinha regional da família, vocês sabem. Eu fiz dois pães, fiz um que ficou lá, que foi para nós comermos, foi com chouriço, que o meu pai pediu. Receita normal, estava mesmo bom. Aliás, eu deixei aqui na comunidade um comprimento e tirei foto, já estava partida assim em quatro. Mas pronto, deixei a fotografia e olhem, ele estava mesmo com um espetinho muito gostoso. Depois cozi também lá feijão vermelho, que foi o que eu estou agora a colocar na comida, porque lá estava o fogão de lenha, estava ligado e aproveitei, que assim tratei logo disso, menos gastos, não é? Eu não vesti isso, mas no sábado, quando eu fiz o bolo, acho que no último vlog que vocês viram, eu estava a fazer o bolo que era para levar ontem, no domingo, não é? E como eu tinha o forno que trabalhou, não é, para confeccionar o bolo, pensei, não, olha, a altura ideal para eu fazer iogurte, eu estou com um pouco de iogurte natural, mesmo não, só tinha comprado um, vocês viram, um iogurte mesmo natural, e ainda tinha um restinho do outro aberto e decidi fazer assim só tipo meio litro. De leite, acho que não chegou a meio litro, acho que foram uns 400 ml de leite. Pronto, e eu aproveitei e fiz, e foi o que eu comi também ao pequeno almoço. Depois posso-vos mostrar a consistência. Posso inserir aqui a imagem da consistência do iogurte que eu fiz. É super simples, é só leite e um bocado de um iogurte anterior. E o importante é, principalmente, que aqui é muito frio e ele desta vez resultou, que eu já fiz uma vez, que há tempos, mas que não resultou por causa do frio mesmo. É que, como eu usei mesmo o forno, eu coloquei-o logo lá, embrulhadinho, quentinho. Ele esteve no forno, dentro do forno, umas 12 horas. Normalmente 8 bastam, mas lá está, por conta do frio, eu deixei ficar lá umas 12 horas e depois é que passei para o frigorífico. E pronto, estava muito bom, também comi um bocadinho ao pequeno almoço. Entretanto, tratado algumas coisas aqui de casa, pôr uma roupita a lavar, apanhar outra roupa, dobrar a roupa, vocês viram também. E pronto, amanhã passa a voar, porque uma pessoa não para, né, um minuto para fazer outra coisa. Agora vou começar a trabalhar, já comecei aqui a orientar, a organizar aqui as coisas de trabalho para começar. Tenho algumas coisinhas que posso fazer da parte da tarde, mas nem queria adiantar um bocadinho agora. O almoço está a fazer, estou a fazer uma sopa também. Aliás, já fiz, já relei, já está no Tupperware, a arrefecer para ir para o frigorífico para ter. E estou a fazer o almocinho, que é então aquela carnezinha de lombo de porco com feijão vermelho, que gosto bastante, da forma como eu faço. A minha mãe normalmente faz com cachaço, que eu não aprecio tanto. Mas o dela fica um bocadinho diferente e também fica muito bom. O meu, pronto, é diferente, enfim. E pronto, amores, é isso. Assim, em termos de recados, foi isto. Neste vlog, talvez amanhã, que tenho mais tempinho, também vos mostro para responder à perguntinha de uma menina dos vasos que eu utilizo. E basicamente é isso, amores. Vou deixar para amanhã, porque hoje já tenho algumas coisas para fazer. E hoje nem sequer apliquei base, eu pus o corretor e depois arrasto só assim mais um bocadinho aqui nesta parte, sabem? E não pus, por exemplo, aqui só tenho pó por cima, porque depois pôr o corretor eu posso pó toda a pele por causa de usarmos máscara, né? Porque senão sai tudo logo. E portanto, hoje, como não utilizei, achei que não fazia sentido mostrar-vos só assim amanhã, se calhar enquanto que eu me maquilho e escolho a base do dia, mostro-vos então acho que eu tenho. Mas pronto, vou trabalhar, vou almoçar e se calhar nós falamos mais logo. Até já, continuem aqui no vlog. Está um vento. Eu já pus roupa a lavar, tenho que estender. Só ainda não estendi porque estive em chamada com os pais e demorou muito tempo. Então, como vos estava a dizer, desculpem a imagem porque eu estou a andar e tenho que tirar a roupa da máquina.
que já está lavado há algum tempo, só que atrasei, porque ligou-me um dos pais a desmarcar, porque o miúdo está adoentado e com este tempo ainda ia para o nosso cada dia, já sei que não vem. Pronto, ele ligou-me, por isso mesmo a desmarcar. E eu aproveitei que tinha recebido essa chamada, deixe-me avisar à mãe do último miúdo, da última miúda, porque às vezes ela termina mais cedo as aulas, depende da semana. Às vezes acaba por terminar e poderá vir mais cedo se quiser. O meu espanto quando liga e a mãe diz-me: olha, nós vamos desistir. Tudo bem que ainda era só a terceira sessão, e até a terceira sessão, principalmente nas hipós, gente, isso acontece. Acontece porque dá muito trabalho, amor, dá muito trabalho levar a criança lá, dá muito trabalho que lá é frio, é preciso agasalhar, se os pais têm que esperar, porque na próxima sessão mais curtinha são 30 minutos, não dá tempo para ir a lado nenhum, e portanto os pais têm mesmo que esperar, ficam também eles ao frio no carro, portanto já é mesmo para quem quer ficar. E depois a família infelizmente também estava a passar com algumas, eu vou-vos pausar aqui, ok? Opa, estava a passar por algumas dificuldades. Mais um dia, então é manhã de terça-feira. Vou-me agora maquilhar. Só cheguei creme ainda ao rosto, batentir, e venho partilhar com vocês, no caso, quais são as bases que eu uso, como a menina perguntou. Vou passar um bocadinho de protetor solar, um pouquinho, só mais nesta zona que tem mais exposição naturalmente ao sol. Pronto. Eu no inverno, eu digo, contra mim falo, não ponho muito, pronto. Só põe mesmo assim na parte do nariz e assim aqui, que é onde normalmente põe mais sol. Bases, então. Ela perguntou-me, ela disse-me específico naquela semana, mas assim, eu nunca usei nenhuma base, por isso eu não sei. Eu tenho ideia que estas não foram nesse vlog, mas pronto, uma das bases que eu tenho é esta aqui da Essence, que é em mousse. Pronto, é uma base assim mais para despachar, sabem? Vou utilizando, sei lá. É que utilizo menos, mas utilizo ainda umas duas, três vezes por mês à vontade. Quase que uma vez por semana utilizo essa. Depois, eu tenho utilizado muito esta aqui, que é a da Catrice All Matte. Ok? Que ela está mesmo já no fim. E por isso mesmo também estou a utilizar, que eu já tenho algum tempo, então era para terminar. Utilizo muito, e naquela semana eu acho que um dos dias foi esta, se não os dois. Que é esta aqui da Cian, base líquida, estão a ver?
utilizo, para mim resulta muito bem. E outras vezes, quando quero um acabamento um bocadinho maior, eu utilizo a junção destas duas bases. Uma não é base, mas gente, fica mesmo uma cobertura bem maior, que é este BB Cream aqui, da Skinnery, que tem uma cor um bocadinho mais alta para mim, e por isso eu misturo com esta base da Primark, que tem um tom um bocadinho mais claro, e que a junção das duas dosadas, como eu queria te explicar, com cuidado, não é? Nesta fase é menos desta do que desta, por causa da tonalidade, consigo aqui chegar às bases que eu quero. E neste momento são estas as quatro bases que eu tenho. Quatro, portanto, juntando estas porque trabalham em conjunto. Estas aqui, esta e a Emousse. De corretores, no momento estou a utilizar dois, tenho utilizado muito este da Essence, apesar de que, pá, ainda estou aqui, ainda estou a sentir, gente, ainda estou a sentir os corretores, não tenho grande feedback para vos dar. E hoje até vou aplicá-lo para vocês poderem ver. E base, então qual é que vamos aplicar hoje? Acho que vou aplicar a da Cian mesmo, porque tendo em conta o meu dia, não preciso assim de muita maquiagem. Tipo, há dias que eu gosto de ter mais maquiagem do que outros, hoje vou voltar. A ação de hipótese de máscara no aquele dia que me importo muito. Então, já tenho creme, já tenho protetor solar. Começo então com a base. Normalmente é isso que eu faço. Como não estou com muita olheira, ponho só a base e depois corretor. Se tiver com mais um bocadinho de olheira, às vezes coloco um bocado de corretor, a base e mais um bocado de corretor. Portanto, eu coloco assim aqui e espalho assim por aqui. Esta base é uma base um bocadinho mais oleosa, eu já fiz o teste, mas é uma base que para mim resulta bem. Eu não tenho uma pele muito oleosa por si só, principalmente neste tempo, não é? Não está calor, não está nada, a minha base dura bem, sabem? Pronto, aplico com esta esponjinha é uma nova da Primark, uma nova mini para mim. Eu já lá tenho e vem em conjunto com outra, posso mostrar, em conjunto com esta. Ela encheu bem quando eu coloquei em água, porque já lavei uma vez e ela, pronto, ficou assim bem gordinha. Pronto. Como vocês veem, assim, eu não sou a minha pele, tendo em conta que eu tomo pílula, não é? Portanto, eu normalmente menciono estas coisas, gente, que é para não iludir as pessoas em erro, gente. Eu não sei se eu deixar de tomar a minha pílula, por mais que seja a que é dada atualmente, já utilizei uma que era mais para o acne, a minha primeira pílula contraceptiva, era mais nesse sentido também de controle do acne, foi a Valete, mas só usei durante mais ou menos um ano, e depois troquei para esta, porque tive a universidade, não sei o que é, e então era menos um gasto. E esta é dada como é que se diz? Serviço Nacional de Saúde, que é a minha IGES. E portanto, eu não vos posso dizer se a minha pele é assim. Eu estou a tomar hormonas, não é? Portanto, eu tinha um bocadinho de acne antes, quando eu comecei a tomar. Também comecei a tomar a pílula aos 17. Eu tinha um bocadinho de acne, mais até nas costas, adolescência também, não é? Na cara tinha uma ou outra, pronto, e continuo a ter, não é? Vocês não conseguem ver assim? Sim, continua aqui a existir. Ela fura e vai, fura e vai. Mas pronto, resumindo e concluindo, quero dizer que também não tenho uma pele muito feia ou muito marcada para me custar muito, né? E precisar muito de correção. Eu é mais porque eu muito facilmente fico muito vermelha e assim controla um bocadinho, né? Controlo muito porque eu fico na mesma vermelhinha, né? Mas controla sempre mais um bocadinho, dá sempre mais aquela. O rosto mais uniforme, não é? Pronto, vou pôr só um bocadinho mais aqui ao lado do nariz porque está um bocadinho mais vermelho, uma pessoa assoa-se mais um bocadinho, pôs um bocadinho mais deste corretor. De base, tá. Não sei se vocês conseguem ver. Agora. Pelo uso de máscaras, obriga-me a colocar, se fosse no outro inverno normal, eu não colocava pó, ou não colocava pó em praticamente toda a face, mas neste momento eu coloco porque com a máscara e tudo, se eu não colocar, fica mesmo marcas. Pronto. E então eu estou a utilizar
ultimamente o Banana Dream da W7. É um pó amarelado. Vou dizer que é o meu preferido, mas também não desgosto. E eu aplico assim com o pincel mesmo. Aplico na olheira, aplico no nariz, em especial e no queixo. E depois espalho o resto, todo o rosto. Porque assim, o nariz, né, fica ali a pressionar-se contra a máscara rapidamente. E acontece muitas vezes rapidamente a pontinha do nariz, né? Fica sem maquilhagem porque está-se a pressionar, mas pronto. Se for um dia, lá está, por exemplo, se eu só amanhã, quartas e quintas, que são dias mais longos, com várias sessões, não sei o quê, a maior parte das vezes aplico um bocadinho de fixador ou de primer. Pronto. E ainda sobrou um bocadinho do pão, do azeite. Mas como vocês viram, aplico mesmo porque, pronto, eu sinto esta necessidade. Qualquer pessoa pode sentir-se de outra forma. E já vou falar que não sou maquilhadora profissional. Depois aplico um bocadinho no meu Bronze Me. Nada de especial. Ok. Hoje não aplico mais nada, nem blush, nem nada disso. Vou passar para os olhos rapidamente para aplicar um bocadinho de sombra castanha no côncavo. Esta aqui mais clarinha. Isto é também da Cian. Só vou aplicar mesmo assim aqui um bocadinho. Eu pessoalmente gosto de ter um bocadinho de sombra. Ontem não tinha, mas. E agora aplico uma, qualquer uma, assim mais clarinha na pálpebra. Desculpem. Na pálpebra móvel. Principal aqui era mesmo mostrar-vos as bases. E como vocês viram, as bases que eu utilizo são todas muito baratinhas. Nada especial. Vou utilizar a paleta Berry Velvet, que é da Primark, para aplicar um tom assim mais claro e brilhoso na pálpebra móvel, mesmo assim ao leve, porque não quero que fique mesmo muito evidente. Não faço iluminação no canto interno, é mesmo, gente, a realidade destes dias, que é, pronto, por exemplo, é uma maquilhagem que tem. Assim, se fosse para ficar em casa, gente, eu não me maquilho. Mas se quisesse maquilhar um bocado, estando em casa, o que eu colocaria era um bocado de corretor nas olheiras e um bocadinho de máscara. E estava feito. Ok. E pronto, mais um bocadinho de. Mascarazinha, já vos mostro qual é que estou a utilizar. Bem, acho que fica, dá logo um up ao olhar. E é então a False Lashes, não, Lashes Princess, acho que False Lashes era a outra. Pronto, é este modelinho assim, sabem que tem esta tampinha. E eu já experimentei a tampa roxa, esta tampa rosa e acho que é uma tampa verde. Portanto, eu recomendo. Pronto, a minha sobrancelha está assim um bocadinho torta. Eu não me importo muito com as sobrancelhas, já vos disse várias vezes. Eu acho que, e pronto, isto é de fases, né? Há alturas que elas devem estar mais assim, devem estar mais assado. Eu não as faço fora, eu vou tirando alguns pelinhos, aparo um bocadinho e depois preencho um bocado. E vocês podem ver, pronto, que ela não é muito certinha nem nada disso, mas eu respeito um pouco a minha sobrancelha, então a maior parte das vezes o que eu faço. É só aqui nesta parte que fica um bocadinho mais. Ou com mais falhas, ou que não está ajustada como deveria, não sei. Quem ia arranjar sobrancelhas que me dia. Mas a verdade é que eu não gosto muito de remover. Pronto. Passa assim. Se fosse para sair mais especial, domingo, não sei o quê, ajeito também esta parte. No dia a dia da semana, regra geral. Não me chatei com isso. Não me incomoda, não acho que fique mal. Pronto. E. Gente, está feito.
Está a maquilhagem prontinha. Demorei um bocadinho. Aqui a falar com vocês tem 12 minutos de vídeo. Mas obviamente que se eu não falasse e não parasse a mostrar os produtos, não demorava uns 5 minutos. Pronto, aliás, é um terço, mas uns 5 minutinhos eu demorava. E pronto, depois só logo, se me apetecer e sentir batom bem colocar, tenho utilizado muito este aqui, que já vos disse que é a prova de máscara, como diz aqui, e gosto bastante, ou um destes que eu tenho aqui, que são umas miniaturas que eu tenho, que adoro, o batom original também deve ser muito bom, que é os da W7, os Mega Matte Lips também. Pronto, está feitinho, vou tomar um pequeno almoço agora, e nós agora falamos mais loguinho, está bem? Também não está sempre aqui a falar. Até já. Bem, amores. Estou a trabalhar. A barulheira. Só digo isto. Alô? Voltei. Afinal, voltei cá. Entretanto, já está mais silencioso. Sério. Odeio trabalhar com barulho. Detesto barulho, gente. Eu sou daquelas pessoas que às vezes. Aqueles ruídos de fora, não, assim, ruidinhos tipo café, assim, não me incomoda, mas a música do vizinho incomoda. E isto era mesmo a furar. Enfim, agora pararam um bocado. Estou agora no momento do meu café e vou estudar um bocadinho, e vou estudar em livro. Portanto, eu vou ter uma menina, um caso novo, que já foi por aqui. E pronto, e por mais que já trabalhei e saiba as cenas, gosto sempre de me preparar um bocadinho de antemão e faço um bocadinho isto com todos, portanto vou voltar a abrir. Vou estudar com este, que acho que é um livro bastante pertinente, é de autismo que eu quero ver. E depois também quero ver um bocado aqui no desenvolvimento, porque temos as duas coisas, não é? Portanto, estamos naquela fase de desenvolvimento infantil, mas que pode estar sempre prejudicado por esta perturbação do neurodesenvolvimento. E portanto, eu gosto de recapitular aqui um bocadinho, e portanto, é o que eu vou fazer agora e no início da tarde. Como não tenho assim nada mais urgente para fazer. Digamos assim, tenho os planos, são todos feitos. Só esta semana é que vou iniciar avaliações, portanto, só para a próxima semana é que começarei a ter relatórios para fazer. E entretanto, também chegamos aqui a meio do ano em que também para outros locais volto a fazer uns relatórios, porque normalmente eu faço dezembro, janeiro, relatórios para os miúdos que eu acompanho em sala. Depois, a março, mais ou menos, março, abril, faço relatórios das IPOs. E depois, em julho, faço novamente relatórios dos miúdos que eu acompanho em sala, por causa de ser o final do ano, se bem que tenho aqui um que é pré-escolar e por causa de umas questões vou ter que fazer já em março. E os outros faço em julho. Portanto, em ju desculpem, disse mal, né? Em junho faço os dos miúdos de contexto de sala, porque é para ir a tempo também de necessidades de entregar a professores, outros professores saberem um bocadinho o feedback final. E em julho, porque os miúdos já não estão na escola, já estão de férias, faço dos das IPOs o outro relatório. Então, normalmente, mais ou menos isto. Alguns não levam tantos, independentemente do número de sessões que fazem ao longo do ano, mas pronto, arranjo mais ou menos assim. E portanto, estou numa fase que não tenho tanto para fazer hoje. E então vou mesmo explorar um bocadinho, porque é sempre importante. Lá está mais uma das coisas que não se vê. Portanto, o livrinho está aqui o cafezinho e vamos lá. Nós agora depois falamos. Li um bocadinho o que é isso aqui, porque está um bocadinho mais quentinho, mas já desliguei porque não se pode abusar, né? Sair já, aliás, até posso começar pôr o carro a trabalhar para irmos, porque uma coisa não vai invalidar a outra. Podemos ir falando enquanto que eu conduzo. Mas então, o que é que eu queria falar?
Está uma poeirada, está quentinho. Cá fora, dentro de casa está frio, não só, dentro de casa tem frio. Mas cá fora está quentinho. Está este pó assim, laranja. Eu mostrei-vos na imagem anterior que era o topo do carro, completamente cheio deste pó amarelo. Tipo, e eu acho isto incrível. Entre aspas, que isto são poeiras, especialmente do Sahara, né? Tipo, o que elas viajam. Está extremamente quente e bom, por isso eu não estou a queixar, né? Até que eu peguei nisto e aqui o carro está quente, cá fora está bom, dentro de casa é que eu tive mais frio. E está este tempo assim, com estes pós infinitos. Enfim, olhem, passei para ir em direção ao local de trabalho, claro que não vou já trabalhar, ainda nem conhecia, mas ainda queria tratar algumas coisas. Este quispo começa a me irritar, porque começa a ficar com ele preso. Como é que eu ia dizer? Fica o forro preso no fecho e tenho que encostar ali porque nem consegui ajeitar isto. E quero tipo ajeitar, mas não consigo, sabem? Porque tenho que tipo puxar o fecho. Ele agarra o coice. Pronto. Já está. Ainda quero ir fazer algumas coisinhas, ainda vou ler um bocadinho e tudo, porque ainda tenho algum tempo. Vou aproveitar porque haverá os dias que não terei este tempo assim para descanso. Por isso vou aproveitar. Enfim, está um tempo estranho. Deixem-me nos comentários se ainda mais esteve. Eu vou ver se edito deste vlog e se ele sai quarta-feira. Portanto, se estão a ver isto na quarta e ele saiu na quarta, né? É porque foi a tempo. Então, digam-me se ontem teve assim por aí. Vamos ver como é que o dia estará amanhã. Mas pronto, está a chover, não vou dar imposto. É bom quando isso quando não chove. E pronto, assim, não há nada de novidades, não há nada assim para vos mostrar. Depois, se houver alguma coisa, eu ainda mostro aqui. Portanto, até já. Bem, amores, fui comprar comidinha para a Candy, que a dela está tipo. Deve dar ainda até sexta, mas pelo simples não comprei já, na eventualidade não chegar. Comprei este tapete para pôr à entrada de casa, que é assim mais primaveril, e foi 1,5€. Comprei para o trabalho esta areia cinética. Depois vim aqui ao Lidl para comprar águas e gel de banho e comprei águas assim para eu, pronto, ter agora uma para beber e amanhã levar para o trabalho também. Comprei o gel de banho que tinha o cupom a acabar hoje e tinha desconto, então seria um bom preço. Ele era 1,19€ e portanto tive 30% de desconto. Ficou por menos 36 cêntimos, que é um bom preço. As águas foram então 96 cêntimos e aproveitei e comprei queijo ralado e folhas de lasanha que vou pôr aqui para não ficarem muito quentes, que é mais fresquinho aqui em baixo, para fazer durante a semana para um jantar quente, gastar ou lentilhas ou soja granulada. E lembrei-me, olha, está-me mesmo a apetecer uma lasanha, se calhar ainda faço hoje à noite sem o molho bechamel. E pronto, vou lanchar, beber água que tenho sede e é isso. Pronto, mas vou sair daqui do estacionamento do Lidl porque vou então trabalhar. Ainda falta um bocadinho, mas aproveitei a lanchei aqui, por isso vamos lá e nós vemos no próximo vlog. Estou sempre um bocadinho vermelha porque está quentinho cá fora por causa deste tempo estranho. Mas é isso, espero que tenham gostado de ver mais um vlog, tenham acompanhado e deixem quais são nos comentários quais são as bases que vocês têm utilizado num momento assim mais acessíveis. Vemo-nos na próxima partilha. Tchau!